Bits. This is Splash's World. Funding will come soon. Splash's World is funded in part by Target believes that the power of play and the joy of everyday life are all around. Target is a proud sponsor of Duolingo Junior. With healthy digital habits, your family can turn home time into fun time and curious time into learning time. That's why Google is proud to support Sesame Street. A corporation of public broadcasting, CPB, related to Duolingo Channel, and viewers like you, thank you. Que foi isso? Uma bola! Que foi isso? Uma bola! Que foi isso? Uma bola! Mas essa bola não é minha! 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 Como ela veio parar aqui? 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 Oh, são meus amiguinhos da escola! Chegando, descansa! Thank you.
seus dentes doem chorando, porque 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 Change voice, Lisa. Chegamos a 2 milhões de visualizações nos nossos episódios. E tudo isso graças a vocês! Nosso melhor presente é ter vocês com a gente. Continue nos acompanhando, pois para comemorar, teremos um vídeo novo a cada semana. Muito obrigado!